Rex e já começa no Ataque Force Seek buscando essa informação do Jânio dos Correios. Encontra o crânio do Jonah P. Logo nesse comecinho de round. Opa, tava no cruzado, mas o Dig chega no pulante com a Frenzy. Também garante uma eliminação. Passagem em direção ao ponto B agora. Tem a marcação do Valinho, acaba sendo eliminado. O Dig tá soltinho. Tá soltinho. Aqui é lá, Dig Joy, Popoy, como já dizia, o Tichinha. 3 kills pra ele, MD. Sobra somente o Ned.